Olha o serviço. Olha o serviço. Tarde, pessoal, beleza? Como é que estão aí? Aqui tudo 120% hoje. Menos as costas. Servicinho com inchada é bom, né? Dá uma judiada nas costas do vivendo. Olha só o que a gente fez já. Todos os palanques colocados. Não é palanque. O pai sempre fala, não é palanque, palanque é de cerca. É, me fugiu o nome agora. Me fugiu o nome, daqui a pouco eu lembro. Enfim, foi colocado aqui, ó, um por um, tudo ao redor, 28, poste. Acho que é poste que ele diz, não é palanque, é poste. Então, tá aí os postes, 28 postes. Hoje de manhã a gente terminou de colocar os últimos do lado de lá. Mano, um alô aí. Agora ele tá pegando a terra, afundando o açude de cima. Nós já estamos colocando aqui no debaixo para arrumar a taipa desse açude aqui. Aí vai pedra brita, depois da pedra brita a gente vai colocar a tela antipássaro por cima dele. Aí coloca arame, tem que fazer as furação para puxar os rabichos aqui. É um serviço bem grande, mas tem que ser feito. Olha, ó, ele vai largando a terra. E eu já tava aqui, ó, com a pá e com a enxada, empurrando para baixo. Ele foi largando os montes aqui, ó, e eu já empurrando com a pá e com a enxada para baixo. E ele fica bem certinho, ó, um caimento bom. Depois ele vem, dá uma compactada e coloca a pedra brita para as carpas não fuçar, não desbarrancar, que nem tá ali, ó. Podem ver que ali tá o barranco aparente. A gente coloca a terra, pedra brita e feito. Já tava colocando água hoje de manhã. Agora ele fechou a entrada. Depois nós vamos encher, ver como é que ficou, se tem que arrumar alguma coisa ou não. Olha aí os montes de terra. Tudo tem que puxar para baixo. O lado de cá ele já pegou com o trator e já fez, porque é seco, aqui tá bem seco já. No demais, o que mais aqui? Vamos ver. Bom, feita a pinguela do açude também. É só fazer isso aqui e o que eu já comentei com vocês. Bora lá, que serviço de agora em diante tem de monte. Já não vai dar conta de fazer todo o serviço que tem, mas vamos lá que tem que fazer os principal pelo menos. Olha aí, ó. Vai afundando, puxando terra. Enquanto isso o Ev já tá lá em cima. Ele tá fazendo o nosso novo triciclo e arrumando uma ferramenta para nós cavocar. Vocês vão acompanhar para que serve. Outra coisa, nós já fizemos isso aqui, ó. Faz uma sapata, coloca um pedaço de ferro, que é esse daqui, ó. Olha aí. Amara a espia de aço aqui, no caso aquele que já tá ali, e puxa a espia aqui nesse furo pro palanque não envergar para dentro quando ia até o antepássaro e os arame nele. Isso aí tudo vocês vão acompanhar o processo. Concreto e pedra para fazer peso. E bora lá. Pensa no suador do vivente. Que calor, gente. Meu Deus, tá muito quente. Tomar uma aguinha, né? Olha ali, ó. Lanchezinho, se precisar. Os mantimentos. Uma água. O pai vai trazer mais uma carga de terra aqui no canto, ó. Aqui assim, porque ele ficou muito inclinado. E ó, coisa mais boa do mundo.
Pode largar aí. Por aqui, o serviço é esse. Fazer uma atualização para vocês, como é que tá os tenebrio aqui na caixa. Os gigante, quando chegou, eu coloquei laranja. O pessoal comentou bastante que não era muito bom colocar laranja. Realmente eles não gostaram, eles não comeram muito. Cenoura, eles adoraram. Elas estão caminhando aqui por cima, tava com a luz desligada. Quando liga a luz, eles para baixo do substrato. Vê se tem algum aqui embaixo, olha aí, ó. Tem mais uns, ó. Tu vai mexendo, tá cheio. Vou colocar aqui de volta. Esses são os gigantes. Aqui são dos pequenininhos. Quando eles chegaram, eu achei que tinha morrido muitos, porque eles não estavam se mexendo, mas na verdade eles estão virando pupa. Olha aqui uma, ó, branquinha. Por isso que eles não se mexem tanto. Deixa eu pegar ela aqui, ó. Aí eu tô pegando e separando. Olha a quantidade de pupa que tem já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pupa. Acho que é. Se eu não me perdi, tem 18. Virando besourinho. Então já coloquei no potinho separado. Tô arrumando lá embaixo os galão. Aqui já coloquei uma cenourinha pra elas também, ó. Vou largar aqui embaixo. Vamos ver embaixo aqui, do. Olha só. Estenério, que coisa linda. Eu coloquei, além de cenoura, eu coloquei maçã. Também não gostaram muito, a maçã me desce demais. Cenoura foi o melhor até agora. O caôzinho chorando. Vamos ver aqui embaixo. Olha ali, ó. A quantidade. Coisa linda. Eu vou começar a induzir eles pra virar pupa também. Só tô arrumando lugar lá. Eu comecei a fazer as bandejas pra colocar e criar os tenebrios. Peguei galão de 20 litros, 20 e 25. Ó, esses aqui é de 20 e esse de baixo é de 25 litros. Como eu tenho em casa bastante galão desses, e é de graça, né? Que eu já tenho aqui, não tenho utilidade para eles, eu vou utilizar essas bandejas. Depois que o negócio ir fluindo, a gente troca por algo melhor, se precisar, é claro. Então tá aqui o galão, eu tô cortando com a lixadeira mesmo. Lixadeira, discozinho de corte. Ele tem, o bom desses galão é que ele tem uma marca bem no meio, ó. Olha só. Bem no meio dele tem uma marquinha de fora a fora, então facilita o corte, ele fica retinho. Depois eu vou trocar o disco de corte e eu vou emparelhar, tirar essas rebarbas que fica. E às vezes o cara erra um pouquinho a junção do corte aqui, daí deixa aparelhinho. Então já tem bastante, ó. Vai ter 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e eu tenho já mais 2. Então eu tenho 12 bandejas para criar esses tenebrios. Eu fiz os cálculos, vai dar umas 40 e poucas bandejas com todos os galões que eu tenho em casa. Aí se precisar de mais, eu sempre tenho pessoal aí da região que tem galão também, não sabe o que fazer. Já aproveito, pego e corto também para nós criar esses bichinhos. O pessoal comentou que em bandeja de plástico... Não em bandeja de plástico, mas em si tem que cuidar porque eles fogem. Nas outras bandejas não fugiram. Eu acredito que aqui eles não vão fugir porque a bandeja é liso. Se eu fizer de madeira, aí eles vão fugir. Porque a madeira é áspera, eles conseguem subir. Os besouros, acredito que... Vou ter que usar que nem esse aqui, ó. Que ele é bem mais alto, ó. Ele
É muito mais alto do que ele é, aquele ali. Enfim, a gente vai se adaptando. Também, eu fiz uma mudança no lugar deles ali. Não vai ser naquele lugar que eu mostrei pra vocês, mas eu vou organizar direitinho ali primeiro pra depois mostrar o novo lugar da criação de tenebro, porque muita gente deu dica bacana ali. Comentou que tinha que cuidar com outros insetos, tinha que cuidar pra rato não subir, lagartixa, enfim, um monte de bicharada não interferir na criação. Isso foi bem legal, então eu tive uma ideia bem bacana para nós estar criando os bichos. Então, isso aqui é o serviço que eu vou fazer. Eu vou pegar todos os galão ali, vou cortar no meio para nós ter essas bandejas que, por enquanto, eu não vou gastar nada, né? Depois que eu ver que o negócio dá certo, a gente vai comprando uma estrutura melhor para a criação deles. Bora cortar esses galão aí. O pai engatou a lâmina lá, ó, no trator, tá emparelhando o fundo do açude. Eu tô aproveitando agora tardinha, tratando os peixes. As carpinhas estão se alimentando bem, tá bem quente agora. Felizmente elas ainda não estão convertendo o que converte no verão, né? Claro, se alimentam menos também. Pessoal, eu vou depois ir lá e cortar os galão no meio. Eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham de a gente fazer uns videozinhos, às vezes, mais curto, atualizando vocês como é que tá a criação dos tenebrios ali, principalmente, né? Que agora é uma criação nova aí. Daí eu posso colocar no meio da semana mais um vídeo curto, que nem eu fiz agora, mostrando pra vocês. Ah, agora virou pupa aqui, eu troquei as bandejas de lugar, botei aqui, algo do tipo, né? Conforme a gente vai mexendo ali, eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazer. Então deixa nos comentários se vocês acham legal essa ideia. Se vocês tiverem mais alguma ideia também para trazer conteúdo aqui para vocês. Essa semana agora eu tô lidando lá. Eu tirei aquela estrutura que eu tinha feito daquele lugar, coloquei num outro lugar fechado. Fiz 3 prateleiras, vou fazer, pelo que eu fiz as contas, vai 9 prateleiras lá. Em torno de 6 a 7 bandejas em cada prateleira. Vai ficar bem legal. Na parede vai dar pra fazer uma prateleira, um pouco do lado fazer outra. Então vai bastante bandeja. Vamos ver o que vai acontecer nos próximos dias. Pelo que eu tô vendo lá e conversando com o pessoal que tem mais experiência nessa criação aí, eles me recomendaram comprar mais tenebro pra adiantar a criação, né? Que nem eu comprei uma quantidade pequena, então vai demorar um pouquinho mais. Daí eu tava pensando em encomendar mais quantidade pra já a evolução ser maior, né? A quantidade que é produzida ser maior. Também tô arrumando um freezer lá para fazer a criação dos besouros. Vocês vão acompanhar, tá bem bacana. Tá bem bacana. Agora o dia já tá se encerrando. Eu vou terminar aqui de tratar os peixes do lado B, do lado A eu já tratei. E vamos lá cortar aqueles galão. Yeah.
Cortar só mais alguns aqui e finalizado por hoje. Pessoal, obrigado a todos que acompanharam mais um vídeo aqui do canal. Não esqueçam do comentário de vocês, que é bem importante. Nos últimos vídeos ali, o pessoal deu dica muito boa. Eu li todos os comentários, então agradecido demais pelo comentário de cada um de vocês. O joinha também, que é bem importante aqui no YouTube. Então, valeu, aguardo vocês no próximo vídeo e um forte abraço!